Oi pessoal, eu sou a professora Laís Pereira de Oliveira. Hoje vou apresentar a disciplina de Instrumentos de Representação Temática da Informação 2. Essa é uma disciplina que tem uma carga horária de 60 horas e que tem um ementário estruturado em cima de geração, utilização e avaliação das listas de cabeçalho de assunto, dos tesauros e das ontologias. Para explorar esse corpo de conhecimento, aí, a gente vai trabalhar com quatro módulos. O primeiro que é o módulo 1, de linguagens documentárias, essa parte mais conceitual e histórica dessas estruturas aí aplicadas na representação temática da informação. O módulo 2, que começa aí a explorar uma das principais tipologias, que são as listas de cabeçalho de assunto, que a gente compreende, enfim, como é que elas podem ser aplicadas aí nesse propósito de representação de um assunto de um documento. O módulo 3, que vai trabalhar com taxonomias e ontologias, taxonomias que são fundamentais para a compreensão realmente dessa estrutura ontológica. Então, embora não estejam previstas ali no ementário, está aqui incluído para que a gente possa trabalhar também com esse construto antes de avançar e compreender a ontologia em si. E o módulo final, que é o módulo 4, que vai trabalhar com tesauros, uma outra tipologia também de linguagem documentária, é bastante utilizada aí para essa representação temática de forma controlada e padronizada. E, enfim, a partir dos quatro módulos, a gente vai ter um entendimento do que é uma linguagem documentária, como é que a gente pode aplicar essas tipologias de linguagens documentárias aí ao nosso propósito de representação de assunto de um documento, dentro de um construto aí de 60 horas, trabalhando com uma teorização, trabalhando também com algumas atividades aplicadas para alcance realmente dessa compreensão de linguagens documentárias no princípio de representação da biblioteconomia. Meu contato, laispereira2@ufg.br, e desejo a todos uma ótima disciplina.